A série teve um total de 66 episódios, a produção utilizou um grande elenco de figurantes. Para criar a sensação de uma expedição massiva na selva, a série foi lançada em VHS antes da era do DVD, a série, também foi exibida em diversos canais de televisão. A cabo ao redor do mundo, a trilha sonora original da série, foi lançada em CD O Mundo Perdido. Continua a ter uma base de fãs ativa, mesmo após o término da série. A série foi indicada ao Leo Award por melhor edição em uma série dramática. A série explorou a ideia de civilizações perdidas e tecnologias avançadas em eras antigas o mundo perdido deixou um legado duradouro na cultura pop, sendo lembrada como uma das adaptações mais notáveis do trabalho de Arthur Conan Doyle.